Boa noite a todos. Boa noite. É com grande prazer e alegria que estou aqui nessa casa novamente. Assim, bastante emocionado, como sempre. E hoje em especial, o computador aqui deu um pane. Que foi preciso chamar os mentores, meu, do Mário, do Beto, de todo mundo aí, para poder voltar a ficar certinho como tinha preparado essa noite, essa palestra, essa preleção, esse trabalho singelo com o objetivo de cooperar no esclarecimento da doutrina espírita. Então, o escândalo é necessário. Esses dias, na nossa casa, estávamos estudando pelos caminhos do Evangelho. São pequenos textos, videoaulas de 15 minutos, 17 minutos. O Arthur Valadares, ele explanou muitíssimo bem o tema, o escândalo é necessário. E isso me deixou assim, muito pensativa a respeito desse tema. Juntamente com esse tema, mais o desencarne coletivo que a gente tem visto tão esse ano, principalmente em 2019, que nós iniciamos com tantos acontecimentos fatídicos, com muitas mortes, muitos desencarnes. Então a gente fica, muitas vezes nós temos a audácia de questionar Deus a respeito dessas situações. E daí eu consegui fazer um link entre o escândalo necessário e os desencarnes coletivos. Eu espero que eu consiga transmitir da melhor maneira possível para vocês esses ensinamentos dessa noite. Vamos lá. Escândalo. Como a gente entende o escândalo? Entendemos o escândalo como uma pessoa que fala alto, que às vezes fala palavrão, que não sabe se comportar, né? Vai nos lugares, aquela pessoa meio espalhada lá, fala, nossa, que pessoa escandalosa. Hoje você liga a televisão, está lá, escândalo. Qualquer briga de casal, somente de artistas, já vira aquele escândalo, todo mundo falando da vida daquela pessoa. Os escândalos políticos, escândalos de todos os sentidos. Esse é o sentido que nós compreendemos de escândalos. Esse é o sentido vulgar da palavra escândalo, que acontece no nosso dia a dia. Quem já não observou e ao mesmo tempo falou, nossa, que pessoa escandalosa, não sabe se comportar, né? Mesmo que a gente não fale, mas a gente bem que pensa isso daí, né? Sempre fazemos os nossos pré-julgamentos, né? Então, nesse caso, o escândalo é mau procedimento, indignação, perplexidade, ofensa aos sentimentos, crenças ou convenções morais, sociais e religiosas. E esses mau comportamentos dentro da sociedade. Isso que a gente entende como escândalo. Mas, no sentido evangélico da palavra, no sentido que Jesus empregou, que o escândalo é necessário, é outro sentido. Ou seja, ele está falando o quê? A maldade que existe na humanidade ainda é necessária. Calma, não precisa de ficar. Como assim? Vamos explanar o tema para vocês poderem entender. Então, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 8, itens 11 a 13, está lá escrito: escândalo é tudo que resulta dos vícios e das imperfeições dos homens. Isso é o escândalo que está lá escrito. Ai do mundo por causa dos escândalos, pois é necessário que venham escândalos, mas ai do homem por quem o escândalo vem. Então, mesmo sendo necessário, mas aquele que provoca o escândalo será, em algum momento, responsável, terá que, em algum momento, prestar contas daquilo que ele fez. Não vai passar impune. Não vai passar impune. Todas essas coisas que a gente vê, essas atrocidades que a gente vê, principalmente no alto escalão do governo, sociedade, pessoas com poderes aquisitivos muito altos, que fazem cada coisa para o povo, eles também responderão por isso. A gente fala, nossa, será que Deus não está vendo essa justiça divina que a gente nunca vê acontecer, né? A impressão que dá é que eles vão sair tudo impune de todas essas situações. Não, ainda é necessário para fazer com que a gente desperte para alguma coisa. Então, o escândalo é o resultado efetivo do mal moral. O escândalo no sentido evangélico, a acepção da palavra escândalo é muito mais geral. Razão pela qual, em certos casos, não se compreende seu significado. Já não é somente o que choca a consciência alheia, é tudo
O que resulta dos vícios das imperfeições dos olhos? Toda reação má do indivíduo a indivíduo, com ou sem repercussão. Mesmo que ninguém saiba o que aconteceu, mesmo que seja lá quietinho, tudo isso, quem praticou, terá que responder um dia. Esse pequeno texto que eu trouxe está nesse livro, Estudando o Evangelho, com o Bezerra de Menezes, psicografia, psicografado por Alda Maria. Então, está lá, no capítulo 26. É preciso que haja escândalo no mundo, disse Jesus. Porque os homens, em razão da sua imperfeição, se mostram inclinados a praticar o mal. É por isso. Nós somos ainda imperfeitos. Fomos criados imperfeitos, simples e ignorantes, com todas as possibilidades de nos avançarmos, nos melhorarmos, de sermos perfeitos, sempre relativamente, porque a perfeição plena somente o nosso Pai tem. Nós teremos a perfeição relativa. Dentro do Evangelho, lá no grego, eles interpretam a palavra escândalo da seguinte maneira: eles interpretam como uma armadilha. E é nesse sentido que também está dentro do Evangelho. É uma armadilha. E se a gente pensar bem, realmente tem razão isso daí. Pega você, te prende naquele momento, quando você pratica algo que ofenda qualquer outra pessoa. Uma ofensa de palavras, de qualquer sentido. Né? Ofendeu, você ficou preso naquela armadilha. Você caiu na armadilha. Pode ser um nó, um laço, que te prende àquela situação. Causou um escândalo, você vai, de alguma maneira, ou cair numa armadilha, ou vai ficar preso nesse laço. Ou pedra de tropeço. Tem esses três significados da palavra escândalos no grego. Então, e é nesse sentido que o Evangelho nos propõe. Porque não é assim mesmo. Enquanto não pagarmos centil por centil, nós não estaremos aqui retornando a esse plano, seja lá quantas vezes for. Por conta disso, porque a gente ficou preso, porque nós caímos na armadilha, porque um nó nos atou aqui no planeta e a gente não consegue alçar voos. Mas Deus poderia ter criado seres perfeitos, iluminados, já sem nenhum defeito, todo prontinho para uso, sem nada. A gente já pensou, todos nós perfeitinhos, todos nós já assim, de asinha nas costas e voando para lá e para cá? Seria ótimo se Deus tivesse criado assim, mas não foi assim que Ele fez. O que Ele fez? Ele decidiu criar a todos nós, não é esse ou aquele, todos nós com o mesmo padrão, simples e ignorantes. Todos com o mesmo potencial de alcançarmos esferas crísticas, de sermos, como Jesus já disse, vocês poderão ser como eu, poderão fazer as mesmas coisas que eu faço. Jesus já disse isso para nós na época que ele esteve aqui. Então, ele sabe que nós, do nosso potencial, ele sabe que ele também passou por toda essa evolução necessária. Não aqui no nosso planeta, aqui ele é o nosso governador espiritual, mas em outros orbes, que a gente nem faz ideia de onde foram, ele também teve essa ascensão, essa escalada evolutiva que nós também teremos que fazer. Quanto tempo isso vai demorar? Depende de cada um de nós. Cada um de nós tem um time. Uns aceitam muito bem. Você tem lá meia dúzia de filhos, dois filhos, três filhos. Você dá conselho igual para todos. Um escuta, o outro insiste em não querer escutar. Vai o quê? Vai atrasar seus passos. Vai sofrer as consequências dos seus atos. Aquele que escutou, que não precisou de vivenciar o sofrimento, escutou. Não, minha mãe falou, meu pai falou, eu vou ver. Acho que eles têm razão, já viveram bem mais do que eu, têm muito mais experiências, então eu vou escutar o que ele está falando. Aquele vai mais rápido alcançar os seus objetivos, desenvolver todos os seus potenciais. Mas aquele que insistir em teimar, no erro, em patinar, vai chegar lá? Vai. Mas vai demorar mais. Daí quanto tempo a gente não sabe dizer. Mas quando o espírito chega à pureza espiritual, o aperfeiçoamento dele se dá de outro nível. Ah, passou de fase. Agora já não vou mais estar aqui no planeta Terra. Não preciso mais vir aqui encarnar nesse planeta. Passei de fase. Não acabou. Continua a evolução em outros órgãos, de outras maneiras. Porque nós temos
determinados potenciais a serem desenvolvidos aqui, nesse planeta. Quando mudarmos de órgãos, vai demorar muito, não quero desanimar você, mas vai demorar um bocado ainda, teremos outras tarefas a serem cumpridas, outros potenciais a serem desenvolvidos dentro de nós. Então a gente ainda continua. Nós vamos continuar sempre. É infinito o nosso poder, o nosso potencial de crescimento. É infinito. Não tem você falar, ah, não, agora parou. Lembra aquela história que o pessoal fala, ah, morreu, agora vai descansar? Mas não vai mesmo. Vai, sabe aquele livro que você largou na estante e não quis saber de ler? Vai ter que ler. Sabe aquele curso que você se inscreveu e não foi mais? Vai fazer de novo o curso. Sabe, tudo aquilo que a gente deixou para trás vai continuar lá em outro órgão. Não tem jeito da gente fugir, porque nós temos que continuar sempre evoluindo, sempre galgando cada vez mais. Opa, desculpa, eu voltei. No percurso da sua evolução, de nossa evolução, o Espírito tem o seu livre-arbítrio. Todos nós temos o livre-arbítrio. Então, aqui no planeta Terra, temos essa informação, eu trouxe, tem pessoas que falam 7 bilhões de espíritos encarnados. Fazendo essa pesquisa, eu já tive a notícia de que são 8 bilhões de espíritos encarnados. Tudo imperfeito. Já pensou? Tudo! Todos esses espíritos imperfeitos. Imagina as ideias de cada um, fervendo. E a todo minuto, distribuindo bombardeios de energias negativas. Olha como é pesada a nossa psicosfera aqui no planeta Terra. Imagina como é carregado isso aqui, como é denso. Por isso que na Casa Espírita, toda hora a gente fala, pessoal, pensamento é tudo. A gente precisa vigiar nossos pensamentos, porque a gente muitas vezes se preocupa em vigiar nossas ações, se esquecendo que o pensamento também influencia, talvez até mais do que as nossas próprias ações. Porque às vezes atrás de um rostinho angelical, a pessoa é malévola, de mil dardos negativistas, pessimistas, que ataca todo mundo. Então, é importante vigiar os nossos pensamentos também, para que a gente possa colaborar nessa psicosfera do planeta Terra. Então, 8 bilhões de seres imperfeitos bombardeando o planeta. Olha lá a multidão. Cada uma dessas pessoas, olha, o quadro aqui é o quê? Um e-mail, não sei, dois por dois? Quantas pessoas que cabem aqui? Imagina 8 bilhões de seres imperfeitos. O tempo inteiro, pondo para fora os seus sentimentos, usando de situações de tirar vantagens, de tirar proveito, a querer ser superior ao outro. São pequenas coisas que eu estou lembrando, tem muito mais, porque com certeza a cabeça de vocês está pensando a mil por hora, um monte de situações que as pessoas imperfeitas pensam, nós pensamos, né? Porque também estamos na mesma situação. Por isso está correto dizer que o mundo está cheio de injustiça, mas tem muita injustiça, muita injustiça. Criança que não tem escola, não tem condução para ir à escola, que não tem comida, não tem onde morar, abandonada na rua, idosos abandonados, vai pegar um pergaminho aqui de um monte de injustiças. Mas não tem ninguém injustiçado. Todas as pessoas que estão passando por essas situações de dificuldades não são injustiçadas. A justiça é uma coisa, ser injustiçada é outra. Todas elas estão passando por aquela situação por necessidade evolutiva. Então, o tempo inteiro, pessoas mesquinhas, de condutas criminosas, pessoas querendo prejudicar, querendo enganar, querendo ferir, querendo ter lucro a qualquer preço. O tempo inteiro. O tempo inteiro está acontecendo isso no nosso planeta. Quem gerencia o mal no universo é Deus. Daí a gente fala, vendo tudo isso, a gente fala, meu Deus, e agora? Com tudo isso acontecendo. Mas, está lá, Deus gerencia o mal. O mal existe, o escândalo existe, porque ele é a inteligência suprema, ele é a providência absoluta. Deus prevê com antecedência absoluta. Ele tem uma visão que abarca o infinito. Então ele está olhando o todo. A gente consegue olhar uma fatiazinha do que está acontecendo. Ele já enxerga tudo. Então, como
ele sabe que vai acontecer alguma coisa naquele ambiente, devido às más atitudes das pessoas que estão naquele ambiente, o que ele faz? Ele já procura reunir os espíritos necessitados de passar por aquela situação. Então ele vai e reúne. A gente fala, nossa, mas como será que ele faz isso, né? Então Deus administra cada maldade que os espíritos cometem a cada segundo aqui no planeta. Então todas as maldades não são perdidas. Por isso o escândalo é necessário, porque nós estamos num planeta de provas e expiações. Então vai sempre acontecer algo grave, sempre vai acontecer acidentes, coisas atrozes que vão deixar a gente com o queixo caído. A gente assiste televisão, aqueles canais um pouco mais carregados, eu evito de assistir, mas você fala, nossa, nossa, é impossível que alguém pense uma maldade maior do que isso. Eu já vi de tudo. No outro dia você liga a televisão, tem uma coisa pior ainda. Você fala, meu Deus, como é que pode isso? É a necessidade que ainda nós temos de passar por todas essas situações, cada um no seu quinhão, cada um no seu bom pedaço. Não é todo mundo que vai passar igual. Tem pessoas que passam muito, de muitas dificuldades, outras passam mais ou menos a mesma dificuldade, mas sofrem de maneiras diferentes. Com isso, só irá se atentar pela maldade, pelo escândalo, pelo crime, por algo complicado ou algo errado, aqueles espíritos que estão comprometidos, que precisam passar por aquelas experiências. Só elas que vão passar. Outras não vão. Muitas vezes isso a gente vê. Dá um exemplo de um acidente aéreo. Quantas vezes a pessoa comprou a passagem, se programou, organizou, pegou um engarrafamento, chegou atrasado no aeroporto, não pegou avião. O avião foi, ele chorou, xingou, falou, esbravejou. Passa lá uma hora, duas horas depois, fica sabendo que o avião caiu. Foi um livramento que ele teve. Não era o momento dele, né, de desencarnar. Não era. Era dos outros que estavam lá. Não era da gente. Então, por isso que a gente tem que tentar compreender como Deus age. Difícil tentar compreender, mas a gente, se esforçando, a gente consegue. Ninguém sofre uma situação sem que tenha um comprometimento. Não passa por dificuldades. Quantas vezes o raio cai do seu lado e não atinge você? Quantas vezes? Há casos aí que fala raio seco, nem nuvem do céu, pá, cai na cabeça da pessoa. Como é isso? Como é isso? Precisava de passar por aquela situação. Então, os espíritos são atraídos por essas situações. Aqui, alguns exemplos, né, de tsunamis, de desastre aéreo, de navegações afundando, incêndios. Eu lembro que uns anos atrás, eu era menina ainda, faz tempo isso aí. E era muito comum em fevereiro, parece um... Não, uma coisa esquisita, todo mês de fevereiro era 2, 3 incêndios em São Paulo, aqueles prédios velhos lá, pegava fogo, morreu um montão de gente, desencarnava um montão de pessoas. Agora está um pouco mais espaçado esses casos, mas a gente ainda vê. Mas o que acontece? O escândalo é necessário. Por quê? Mediante uma situação dessa, a legislação começa a atuar. A sociedade começa a cobrar dos legisladores. Olha, é obrigatório ter escada contra incêndio do lado de fora. É obrigatório ter extintor de incêndio. Um monte de coisas são obrigatórias e tem que ter lá o bombeiro fiscalizando, não pode dar licença enquanto não tiver 100%. Então, por isso que os escândalos são necessários, dar um puxão de orelha na sociedade. Somente o brasileiro, que adora levar tudo no mais ou menos, né? Dá um trocadinho lá e libera a licença. E é bem assim que as pessoas trabalham, brasileiro principalmente. Depois acontece uma tremenda tragédia, o que acontece? Aí vamos para a indenização, né? Que nem lá no incêndio lá no Flamengo esse ano, agora vamos para a indenização. Só que você vai pesquisar mesmo? As famílias estão furiosas porque eles não estão querendo pagar indenização nenhuma, eles estão querendo dar salário mínimo para as famílias. E na mídia eles falam, ah, nós vamos dar não sei quanto, vamos fazer aquilo, mas lá todos estão com advogados porque eles não querem pagar do jeito que eles estão falando. Bom, aí vem esse caso de Brumadinho, que fez ontem um mês, e todo mundo ficou super escandalizado, todos nós ficamos extremamente tocados com isso.
uma tragédia, sem, não digo sem precedentes, porque houve já em Mariana, mas não teve tantos óbitos. E é uma tragédia que faz com que a gente reflita. Por quê? Faz com que a gente reflita. Vamos ver se vai funcionar esse slide agora. Por que faz com que a gente reflita? Porque essa bendita dessas, como chama? Essas barragens, a montante, que eles chamam, são barragens que já não são usadas em muitos países. Aqui no Brasil, em Minas, principalmente, tem um monte. Se começar a rachar, aí, vai destruir o estado de Minas. Eu acho que não vai querer passar. Não tem problema. Aqui é Brumadinho antes e depois, que a gente viu essa cena inúmeras vezes. Vamos voltar lá. Agora vai funcionar. Vamos lá. Vamos ver se vai mesmo. Bom, essas imagens nós vimos na televisão inúmeras vezes, a barragem se rompendo. São cenas pegas na internet, né, no Facebook. Mas, por algum motivo, ela não quer funcionar. Não tem problema. Vamos continuar. Então, cada um viveu a experiência que necessitava. Na hora que caiu a barragem, vamos contar aquela cena lá, essa daqui. Bem logo, na parte reta, que parece que está junto com o mato, que não está, ali já é a barragem, né? Tem pessoas ali em cima. Tem um senhor que estava ali em cima. E ele conseguiu sair mesmo, machucado, lógico. Todo escoriado, mas está vivo. Deu entrevista semana passada no Fantástico. Como pode? Com aquele barreirão descendo todo, como que ele conseguiu? Não era o momento dele. Não era. Então, a gente fica assim, estupefado. Cada um viveu a experiência no grau de comprometimento espiritual de cada um. Cada um ali viveu. Plano material que eu estou falando agora. Olha lá. Os resgates chegando. Essa senhora que está sendo resgatada, eu acho que é uma senhora, é uma senhora. Ela foi socorrida, ela foi salva dessa situação. Até mesmo as pessoas que estavam trabalhando lá tinham comprometimento com aquela situação. Tinham que vivenciar aquele sofrimento. Então, estavam lá, desolados, porque as pessoas precisavam de passar por aquilo. Os bombeiros, quanto eles aprenderam naquele momento, esse socorro, quanto eles aprenderam? Quanto sofrimento? Outros não tiveram a sorte daquela pessoa sair dessa maneira de lá, né? Dentro do caixão. Outros corpos nem foram achados, plano físico ainda que eu estou falando. Outros corpos foram achados, pedaços. Então, cada um de acordo com o seu merecimento, com as suas dificuldades. Tem corpos que nunca mais serão achados, estão enterrados, não vão conseguir. Vai deteriorar ali e não vai achar mais. Então, isso são os comprometimentos. Como? Ah, mas por que um foi assim? Por que o outro foi assado? Por que um conseguiu sair, o outro morreu, o outro achou corpo? Isso só o divino é que pode nos responder. Não cabe a nós. A gente só observa e agradece ao Pai por tudo que ele nos prepara. Porque essa lição, qual a lição para o Brasil em si, nesse momento? Rever todas as barragens de amontante. Rever isso aí. Rever a legislação. Quem que autoriza essas barragens? Os governos. São eles, deputados, senadores, eles que... Então, é deles que nós temos que cobrar. Não pode, não pode. O que vai ser feito de agora? Essas que estão aqui têm que ser desativadas, as pessoas têm que ser tiradas daqui, porque a qualquer momento pode acontecer. Então, vão ter que mexer na legislação, vão ter que... Isso tudo é a providência divina trabalhando, fazendo que, principalmente o brasileiro, desperte para a cidadania, desperte para os deveres, porque é todo mundo querendo saber de direitos, ninguém quer saber de dever. Então, é uma maneira da gente despertar para as situações. Então, cada um de nós atrai aquilo que necessita para o nosso processo evolutivo. Cada um de nós. Uns mais, outros menos, mas todos nós atraímos. Todos nós atraímos uma determinada situação que pode ser boa, difícil, dolorosa. A gente não sabe, mas cada um vai atrair para si aquilo que necessita para a nossa evolução. No plano espiritual, todos aqueles corpos, todas aquelas pessoas que desencarnaram naquele momento, também estão sendo socorridas. Elas também estão tendo o resgate delas.
duas vão aceitar no mesmo momento. Desencarnou e já aceita ajuda, porque os amigos espirituais não vão abandonar. Já é preparado isso daí. Quem viu o filme, deixa eu passar aqui rápido para a gente chegar. Essa cena do filme Nosso Lar. Eles faziam esse resgate, eles iam com maca e colocavam o corpo ali. Tudo isso no plano espiritual. Iam lá e resgatavam os corpos. Você imagina a movimentação espiritual que estava ali naquele momento de Brumadinho? Vocês imaginam o quantos espíritos ali envolvidos naquela situação? Então, muitos, naquele momento, foram socorridos. Outros, uns tempos depois. Outros não aceitaram. Não aceitaram que desencarnaram e que estava lá o amigo espiritual ajudando. E fica lá do lado do corpo, vendo o corpo se decompor e não aceita aquela situação. Então, cada um de acordo com o seu merecimento, seu desenvolvimento espiritual, cada um com o seu opinião nesse momento. A pessoa que tinha um comprometimento espiritual foi atraída para aquela situação. A cada uma viveu a sua experiência no grau do comprometimento necessário, como aquele senhor. Não saiu? Aquela senhora foi socorrida? Outros também conseguiram escapar. Outros não. Então, outros precisavam estar envolvidos totalmente com aquela situação. Nós temos uma gestão do mundo espiritual? Temos. Quem está gestando isso? É Deus. Ele está aproveitando todas as situações. Aproveitou um erro de legislação, aproveitou um erro humano para causar, para que acontecesse essa situação, para tirar o proveito dessa situação. As vítimas estão sendo socorridas? Sim. No mesmo instante, acabou de acontecer, já a espiritualidade já prevendo que ia proteger, estava todo mundo em torno do ambiente para poder ajudá-los. Eles estão sendo atendidos antes mesmo do evento. Antes mesmo. A gente ouve em outras literaturas que a gente vai lendo, a gente sabe que tem muitos acidentes que a pessoa desencarna antes de que o corpo se destrua totalmente. De acordo com o merecimento. Já antes de ver os destroços todos dos corpos, do corpo, ela já é atendida. Então, cada um de acordo com o seu merecimento. Toda a espiritualidade já sabendo, preparado, toda uma estrutura para atender todos aqueles que estavam desencarnando naquele momento. Cada indivíduo ali envolvido, ao mesmo tempo que eles estavam no desencarne coletivo, mas era individual. Cada um passou por a sua dor individualmente. Tudo igual. Tudo no meio da lama, no meio dos destroços, mas cada um teve o seu comprometimento. É individual daí. Cada um ali vai responder individualmente, vai ser beneficiado individualmente. A espiritualidade já sabendo, todos os espíritos que estariam sendo atraídos para aquela situação, já prepararam com antecedência todo o ambiente. E no caso dos animais, como fica a situação dos animais? Né? A gente via logo, 3, 4 dias depois, a gente sabe que a prioridade era atender os seres humanos ali que ainda tinham condições. É duro falar isso, mas é verdade. Mas mesmo assim, eles ainda salvavam alguns animais no meio dos destroços ali. Né? Então, e os animais? Como é que fica nessa situação? Para o animal, também é uma evolução. Não há resgate no sentido que nós temos. Nós vamos resgatar nossos débitos. O animal, não. Ele resgata só, é apenas uma passagem. Não é como nós. É diferente do ser humano, porque o animal não tem o livre-arbítrio. Ele não comete coisas erradas. Se ele mordeu a perna de uma pessoa, foi porque a pessoa tentou entrar no vital, ameaçou, tentou tirar comida. Então, é uma reação instintiva. Ele, pá, morde a pessoa. Mas ele não premeditou aquela situação. Ah, a hora que aquela pessoa entrar aqui, eu vou comer. Então, mordida dele, não faz isso. Eu vou ficar escondidinho aqui, a hora que a pessoa chegar, eu vou dar uma picada. No caso da cobra, né? Às vezes ela faz isso, sim. Então, os animais não são como seres humanos que premeditam, que pensam, que articulam, querem tirar vantagem, não. Mas eles também passam pelo processo de dor e evolução. Eles trazem esse conceito de dor e evolução. Uma vez encarnados, eles também têm que passar por esse processo de sofrimento. São atropelados, tem cachorros, hoje tem animais com diabetes, cardíacos. É, com câncer, a gente vê doenças de humanos nos animais agora. É comum. Por quê? Eles também estão em processo evolutivo.
Eles também estão passando por esse processo. Então, estão, no momento que eles estão aqui encarnados, estão vivos aqui, eles também têm que passar por esse processo, que faz parte do planeta. Faz parte passar por esses momentos de dor e sofrimento. É inerente ao planeta Terra. Mas quando isso vai ter fim? Quando saímos do planeta de provas e expiações e formos para o planeta de regeneração. Haverá um mal lá? Poderá até haver, mas uma dosagem bem menor do que nós temos aqui. Hoje o mal prevalece. Pelo menos é o que aparece, né? Lá, no planeta de regeneração, é o contrário. O mal quase a gente não vai saber. Pouquíssimas coisas, uma doença ou outra. Porque Deus coloca o quê? Os seres mais evoluídos com aqueles menos evoluídos para que ambos possam ir juntos, caminhar juntos, um ajudando o outro. É dessa maneira que ele trabalha. Então, o desencarne de animais é um choque que o animal sofre para que ele alavanque espiritualmente. É um processo evolutivo que ele passa. Então, a gente fica, nós ficamos chocados de vê-los naquele lamaçal. E a gente sabe que também a pessoa que causou esse acidente é uma pessoa que eu digo assim, a empresa, no caso, né? Que causou esse acidente, que fez vistas grossas, que quis passar por baixo do pano, ela vai sofrer também pelo desencarne dos animais, dos inocentes, da natureza, da água, dos peixes, enfim, vai responder por tudo no futuro. Essas idas e vindas do animal, essas experiências físicas de dor que ele tem que passar, também está sujeito a um conjunto de experiências de dor e de desafio. Desculpa, eu pulei uma parte aqui. Essas experiências físicas de dor que ele tem faz parte da experiência física do animal. Ele também está sujeito a um conjunto de experiências de dor, de desafio. É para ele também um desafio. Estar vivo para o animal também é um desafio, como é para nós. Essas experiências físicas que ele passa faz parte da experiência que ele tem que passar. E ele também vai ser socorrido ali. Tá certo? Ele também vai ter. Não vai sofrer nada. Não vai para o umbral, ele não vai ficar lá na erraticidade. De boa. Ele desencarna de boa. De boa. Nós não. Nossa Senhora. Chega a nossa vez. Mas que vão contribuir para o processo evolutivo dele. Dele quem? Do animal, estou falando agora. Que vão despertar a consciência espiritual dele e prepará-lo para lances mais grandiosos que o aguarda na sua evolução. O animal vai passando por esses processos evolutivos, né? No caso dos animais, é a dor e a evolução que opera. A dor é um elemento de evolução. Por mais que isso nos assuste, a dor é um elemento de evolução. Não tem jeito. Deus renova o mundo, assim como renova os seres e os vírus biológicos. A partir do momento em que eles nascem, eles estão sujeitos à dor, à desencarnação, ao fim da forma física, da mesma maneira que os mundos têm princípio, meio e fim. Então, tudo também passa por esse processo. Não é só os animais, não são só os seres humanos, o planeta também, todos os planetas têm princípio, meio e fim. Nós, seres humanos, estamos dando um jeito de acelerar esse processo do planeta Terra, né? Vamos lá, com pressa, vamos acabar com isso logo, né? Porque assim não está dando mais. Então, porque só o que é espiritual é que é permanente. Por isso que tudo isso vai ter um fim um dia, por esse processo. Bom, no livro Ação e Reação, eu não vou contar a história, porque é um pouco longa a história. Aqui no capítulo 18, Resgate Coletivos, só vou dar um lance. Lá está os benfeitores Druso, Silas, Hilário e André Luiz. Também eles vão participar, eles vão presenciar, vivenciar ali um processo também de desencarne coletivo de um acidente aéreo. Então, da mesma maneira que eu expliquei lá, uns são socorridos na hora, outros são perdem-se, não acham mais os corpos, uns aceitam a ajuda espiritual, outros não. Mesma coisa acontece nesse livro aqui que ele narra. O Ascânio e o Lucas, eles tinham um comprometimento muito sério de muitas e muitas encarnações pretéritas. E eles queriam alçar voos, eles estavam questionando os superiores deles. Mas por que a gente está sempre nessa situação? A gente quer passar para um outro plano espiritual, né? Sermos mais trabalhadores, mais confiáveis, né? E daí mostraram para eles que eles deveriam passar por algumas situações para que isso pudesse alcançar. Então, vem cá, vamos ver o que vocês aprontaram para ver por que vocês estão conseguindo alçar esse voo. Daí mostra para ele, nesse capítulo 18, o que o Ascânio e o Lucas fez. Eles eram amigos, eles eram comparsas,
e eles matavam pessoas também, atirando do alto do precipício, empurravam as pessoas. Então, quando morreram desencarnados em queda de avião, eles estavam resgatando esses débitos que estavam lá atrás, para que ele pudesse estar salvo. Não adianta, pessoal, ah, eu não fumo, eu não falo mal do vizinho, eu amo minha sogra, adoro meu cunhado, eu faço tudo de bom. Tá, mas o que você fez lá atrás? Você está falando dessa encarnação. O que você fez lá atrás, no pretérito? Então, ficou uma manchazinha, tem que ajudar esse negócio. Então, no caso deles, eles precisavam de passar por esse desencarno coletivo para que eles pudessem continuar o seu processo evolutivo. Apenas para lembrar alguns resgates coletivos, a gente bem se lembra de algum deles, né? Esse mais antigo, de 1961, Circo de Niterói, esse desencarne coletivo, né? Morreu mais de 500 pessoas, mas eles estimaram aproximadamente 500 pessoas. É, porque não tinha muita tecnologia para contar, enfim. E também foi pessoas que estiveram envolvidas com circos de Roma e tocava fogo nas pessoas, então reuniu o povão lá dentro. Vamos ver o que vai acontecer. O voo da TAM, em 2007, 199 vítimas, a boate Kiss, 242 vítimas, enfim, olha só. Tsunami no Japão, 18 mil mortos, óbitos. Tsunami na Indonésia, 230 mil mortes. Já pensou? Imenso a gente pensar nisso aí. Como é que pode a espiritualidade reunir tudo? Como é que pode a espiritualidade preparar o ambiente? Como é que eles dão conta de socorrer todo mundo? E fazer com que todos estejam naquele momento, dentro daquele lugar, naquele ambiente, para que possam passar por esses momentos. Bem, e para encerrar, eu vou ler aqui, eu acho que é uma poesia tão linda. Veja, não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda está na fonte. Você tem dois pés para cruzar o monte. Nada acabou. Não, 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 não. Tente. Levante a sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não aguenta. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira, bailando no ar. Queira. Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Tente outra vez. Tente. E não diga que a vitória está perdida. Se é de batalhas, que se vive a vida. Tente outra vez. Era isso que eu queria falar para vocês. Obrigada.